Um Lugar Silencioso foi um sucesso em 2018. Uma coisa que torna o filme tão único é o uso do som, graças a um método de sonoplastia que usa objetos para criar sons produzidos por humanos ou monstros. Uma sala de sonoplastia é um ambiente super silencioso, onde podemos colocar um filme na tela e gravar usando nossos microfones em sincronia com a imagem. Alguns sons, como o de uma espingarda e respingos de água, foram feitos exatamente como você esperaria. Para outros sons, eles tiveram que ser criativos. O som mais incomum pode ser os sons de ecolocalização, usados para ilustrar como os monstros se locomovem sem visão. Eles decidiram colocar uma arma de choque em um cacho de uvas.